Mais um vídeo sobre promoções do 11 do 11, mas esta é um pouquinho diferente, esta você pode aproveitar agora. É a promoção compra em grupo do AliExpress. É, você não precisa esperar o 11 do 11 se você quiser comprar produtos com preço do 11 do 11. Não está sendo muito divulgado. Se você olhar aqui na página principal, pode olhar, não vai estar aqui. Compra em grupo, pode passar a mão aqui que você não vai ver. Nem nas categorias, nada, não está aqui. Compra em grupo, simplesmente foi ignorado aqui nas informações. Então a gente vai mostrar para você o link desta promoção, dessa campanha, está aí na descrição do vídeo. Você vai acessar e você vai conferir uma lista de produtos selecionados pelo AliExpress para você comprar agora, não precisa esperar. Mas por que eu compraria antes do 11 do 11, Marcos? Porque você vai ter produto com preço muito baixo, preço igual ao que você terá no 11 do 11, e você vai ter uma chance maior de receber esse produto antes do Natal. Você sai da fila das entregas do 11 do 11. Já avisamos isso antes, que as encomendas feitas após, a partir do 11 do 11, melhor dizendo, elas têm um tempo de processamento na China maior, tem um tempo de processamento na alfândega também maior e um tempo de entrega também maior. Por quê? Porque é muita encomenda, é um volume muito grande de compras. Você comprando agora, você sai desse volumão e a sua encomenda vai chegar mais rápido do que a sua compra feita no 11 do 11. E tem muita coisa para você aproveitar no 11 do 11. A nossa planilha Cupons Smart já está alimentada com mais de 120 ofertas, que é o miolo da picanha. São aqueles produtos, lançamentos que têm o preço menor, você já sabe disso, nós já avisamos aqui. E também os melhores celulares, as melhores caixas de som Bluetooth, os melhores smartwatches, tudo isso já está lá na nossa planilha. Até domingo a gente vai alimentar ainda com drones, com fones de ouvido, com placas de vídeo, com armazenamento SSD, que é muito comprado na comunidade. Tudo aquilo que a comunidade quer, a gente prioriza nas nossas pesquisas, nas nossas buscas das melhores ofertas. Tudo isso vai estar na nossa planilha Cupons Smart, é uma planilha online, e também nos nossos grupos de cupons no Telegram e no WhatsApp, para os quais você já está convidado, você já está convidado. E como é que funciona essa campanha, Marcos? Vou entrar aqui pelo meu WhatsApp, grupo Cupons Smart 3, vou clicar nesse link que aparece aqui, vou ser redirecionado ao app do AliExpress. Pronto, entrei na página de compra em grupo. Compre junto e pague menos. Tem regras, o grupo tem que ser formado para ativar o preço que você verá aqui. Tem quantidade mínima de 2 pessoas e máxima de 100. Em cada grupo, assim que você forma, o AliExpress diz qual é a quantidade de pessoas que você terá de convidar para ativar aquela oferta. Tem também os grupos que já estão em formação, grupos já iniciados, e você pode participar desses grupos para ativar o preço que você verá se você quiser algum desses itens que estão disponíveis hoje. A lista de produtos atual, hoje dia 30 de outubro, quando eu estou gravando esse vídeo, vai até a próxima quarta-feira, às 21 horas. Na próxima quarta-feira, às 21 horas, será mudada essa lista de produtos e assim vai ser toda semana. São ciclos semanais de ofertas para compra em grupo. Os produtos atuais são esses que você está vendo aqui do lado. Tem esse conjunto de escova de dente, tem essa caixa de som da Mifa, a Mifa A90, que é um lançamento recente, é uma caixa de som Bluetooth, 60 watts. O preço dessa caixa de som hoje, em dólares, em torno de 73 dólares, isso dá mais de R$ 400, R$ 430, R$ 450. E ela está saindo na compra em grupo, não é R$ 298 que você vê aqui. Esse R$ 298 é para um envio que não é da China. Mas aí você vem aqui, envio de marca posição China, apareceu o preço em grupo correto aqui, ó, R$ 336. Um desconto de mais de R$ 100. Sabe quanto está essa caixa aqui para o 11 do 11? Esse mesmo preço, estou em 330. Vou iniciar agora a formação de um grupo, só para demonstração desse vídeo, para que você saiba como o processo é feito. Se você formar um grupo, mas não quiser comprar, problema seu, você não precisa comprar, você não vai ter nenhuma penalidade do AliExpress por isso. O outro participante, os outros participantes do grupo que você abriu, se decidirem comprar, ótimo, eles vão comprar e vão garantir esse preço. Da mesma forma, se você comprar e os outros não comprarem, problema deles, você comprou e garantiu o seu. Para iniciar o grupo, basta clicar aqui no botão vermelho, tá vendo? Iniciar grupo, coincidentemente também é vermelho aqui no AliExpress, nossa planilha também lá é um botão vermelho, confira a oferta. Você acessar nossa planilha, você vai ver. Para iniciar grupo, opa, você está quase lá, já comecei o processo.
você precisa de mais uma pessoa. Ou seja, com duas pessoas eu consigo ativar o preço para comprar essa caixa de som da Mifa pagando apenas R$ 336. Quem acompanha as nossas ofertas lá na comunidade sabe que eu já divulguei essa caixa de som aqui ao longo dos últimos 2 meses. Ela nunca esteve abaixo de R$ 390, R$ 400. Nunca. Nem nas super ofertas ela esteve nesse preço. Esse preço aqui é preço do 11 do 11. Ela vai estar no 11 do 11 nessa faixa de preço aqui, em torno de R$ 330 após a aplicação do cupom, todos os cupons possíveis. Então, quer sair da fila do 11 do 11 das entregas? Compre essa caixa de som agora. Tem 60 watts, ela tem LED RGB que pulsa conforme a música, é muito bacana, tem alça para carregar, ela é grandinha, faz uma festa bacana essa caixa de som. Hein? Não é um produtinho qualquer não, hein? Vou convidar, vou compartilhar esse link lá no nosso grupo de ajuda mútua. Pechincha comigo, aqui. Você pode fazer isso. Pronto, tá lá. Você cria seu grupo, compartilha o link lá no nosso grupo de ajuda mútua do Telegram. Assim você garante mais rápido. Você pode também entrar no grupo já em formação. Vamos sair daqui. Vamos ver outro item. Olha só esse controle da Gamesir. Esse Gamesir T4 Pro, controlador sem fio para você jogar melhor no seu celular. Esse Gamesir T4 Pro, ele está saindo por R$ 104 aqui. Vou só, R$ 108. Quero ver se é isso mesmo. Envio de China. Sim. R$ 110. Um gamepad sem fio da Gamesir, modelo T4 Pro. Eu vou comprar isso aqui. Olha só que bacana esta miniatura. Isso aqui não é brinquedo, né? Como diz os nerds. Isso aqui é um colecionável. Isso aqui não é brinquedo. É uma miniatura, é um colecionável do filme De Volta para o Futuro. É o DeLorean. Escala 1.24, frete grátis. Este produto tinha um frete muito caro, já quis comprar várias vezes, mas eu desistia por causa do frete. E agora está com frete grátis. Está saindo aqui por 128, deixa eu confirmar se é 128 mesmo. Está custando R$ 128. Esse eu vou comprar. Vou até iniciar um grupo aqui, só para depois entrar e comprar, ver se alguém mais entrou. Vai, entra aí, compra esse carro junto comigo, vamos lá. Agora é só convidar, aqui vou no nosso grupo de ajuda mútua do Telegram, aqui, enviar. Pronto, tá lá. Voltando aqui. Tem muita coisa, pessoal, tem muita coisa. Tem fone de ouvido, tem caixa de som Bluetooth, tem nível laser, tem câmera de segurança externa, tem teclado mecânico, gamer, tem mouse gamer, carregador celular. Muita coisa, pessoal. Olha esse relógio da Coume aqui. Outro dia alguém me perguntou no grupo se a marca Coume é uma boa marca. É uma excelente marca. Não está no mesmo padrão de Amazfit, mas é uma excelente marca com produtos muito bons. O smartwatch, ele tem 1.69 polegadas, é IP68, a prova d'água, pode nadar com ele. E tem rastreador completo de fitness. Olha só que bacana aqui as cores. Ó. Tem várias cores, frete grátis para você comprar agora e receber aí na sua casa antes das encomendas do 11 do 11. Vai por mim. Se você quer rapidez para receber para o Natal, compra agora. Fone de ouvido da Lenovo. Isso aqui eu deixei por último de propósito. Olha o preço deste fone. R$ 40. XT92. Fone de ouvido sem fio, de baixa latência. Olha como ele é bonito. Olha isso aqui. Marca Lenovo. Vocês sabem, marca de qualidade. Não preciso falar de quem é Lenovo. Marca já conhecida, é a dona da Motorola e já está aqui no Brasil há anos. Frete grátis, cores, na cor branca, preço R$ 40. Entra aí agora e compra esse fone. Se você não comprar esse fone, tá dando mole. Vai aí e compra, inicia um grupo. Deixa eu clicar aqui e iniciar o grupo. Eu já abri 3 grupos, você pode abrir quantos grupos você quiser, hein? E vou divulgar aqui. Enviar. Já enviei. Muito bacana, R$ 40, pô, tá de brincadeira. E quando você abre um grupo, ele fica disponível por 2 dias, 48 horas até se formar. Se não formou em 48 horas, inicia outro depois, uma nova contagem. Galera, muito top, já estão aqui os 3 itens que eu abri grupos. A caixa de som da Mifa, já, alguém já entrou, já confirmou lá. Olha só, já posso comprar se eu quiser. E tem bastante coisa aqui, pessoal. Aproveita, porque realmente é uma oferta para você aproveitar a partir de agora. Não precisa esperar o 11 do 11 para comprar esses produtos, não. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, já sabe, apoia o nosso canal, deixa seu comentário,
marca aí o gostei e compartilha este material com seus amigos, com seus familiares. Leva esse conhecimento, essa informação a mais pessoas que também querem comprar produtos baratos para agregar tecnologia, para ter uma vida mais inteligente, uma vida melhor, mais eficiente, sem ter que pagar caro por isso. Por hoje é só. Beijo no seu coração. Até o próximo vídeo. Inscreva-se no canal, ative o sininho e habilite as notificações do app do YouTube no seu celular.